Olá, pessoal. O mês dos povos indígenas chegou e é um momento onde muitos professores tentam trabalhar a temática indígena na sua sala de aula. Então eu vim aqui deixar algumas dicas para você que é professor fazer isso da forma correta. Primeira dica: não precisa falar de nós indígenas somente no dia 19 de abril. Nós existimos o ano inteiro. Segunda dica: não utilize termos como índio ou tribo. Esses termos são pejorativos e não demonstram a diversidade, não representa a diversidade que são os 305 povos indígenas do Brasil. Lembrando que agora não é mais dia do índio, e sim dia dos povos indígenas. Terceira dica: procure saber se tem alguma comunidade indígena próxima da sua cidade ou indígenas que vivem na cidade, no contexto urbano, e convide para a sua sala de aula. Ninguém melhor do que nós para falar de nós mesmos. E a quarta e última dica: utilize livros escritos por autores indígenas. A literatura indígena é uma ótima forma de trabalhar a temática indígena na sala de aula. E nós temos autores que produzem livros para todas as idades. E aí, gostou da dica? Curte, compartilha com os professores que vocês conhecem. Vamos falar dos povos indígenas da forma correta.